Aqui vai aparecer a equipe do Domingos Pereira, já cobrado. É o Zaf que já está no campo ofensivo. Vai tentando trabalhar a jogada. Chega a marcação pra cima dele. Conseguiu fazer a proteção. Sai da marcação do primeiro. Sai da marcação do segundo. Vai tentando carregar a pro ali. Não consegue passar porque foi derrubado. É falta nele. Passaram o rodo no Zaf ali, o Adriano. Eu acho que os dois zagueiros da equipe do Real ali pagaram tudo hoje que o Zaf já tinha feito pra eles lá alguns jogos aí, que ele apitou, né, os jogos dele. Mas, assim, fato é que belo lance, né, do Zaf. Dominou a bola, partiu no individualismo, passou no meio de dois. Não conseguiu, mas conseguiu uma falta perigosa lá do direito de ataque pra bater. Demetrio, o próprio Marcelo, até o Bruca na bola. Costa! Consertar tudo, chega a marcação do Zaf pra cima dele, chegou atropelando. O árbitro em cima do lance diz que tá valendo tudo. Vida que segue, Zaf na roubada de bola pra ligar o contra-ataque. Tem o Brucutu livre aqui na direita, é isso que ele faz. Chamou pra jogar, Brucutu invadiu grande área, bateu pra fora! Aí não, né, mano? Ô, Brucutu, me ajude a te ajudar, meu garotinho. Recebeu em condição de fazer o terceiro, pegou muito embaixo da bola e o resto é contigo, Adriano. Recebeu bela jogada do Zaf ali, né? Achou o Brucutu na direita entrando naquele facão. E o Brucutu era só dominar a bola e ter mais espaço para empurrar essa bola ali e arriscar a frente a bom goleiro Feu. Mas não, tentou pegar de primeira, a bola pegou muito embaixo, subiu, mas subiu muito.